Jet Set. Oferecimento Bourbon Hotéis e Resorts. O jeito brasileiro de hospedar. Nova Renault Duster Oroch. Pick up your life. Atendimento exclusivo e personalizado na nossa nova loja virtual. Acesse www.medalhãopersa.com.br. Olá, boa noite Curitiba, boa noite Paraná, boa noite Brasil. Olha, o Jet Set de hoje começa falando de arte. Quatro importantes artistas plásticos brasileiros contemporâneos. Célia Evaldo, Elizabeth Jobim, filha de Tom Jobim, Daniel Feingold e Gabriela Machado compõem a mais nova exposição da Simões de Assis Galeria de Arte. A mostra foi inaugurada no dia 26 de abril, com a presença dos artistas na elegante Casa de Pedra do Batel. Confiram. Sonora deste bloco do Jet Set em homenagem a esta personalidade aqui do meu lado, artista plástica carioca Elizabeth Jobim, mas na verdade a homenagem mesmo é ao pai dela, ao maestro Tom Jobim, de quem ela é filha, claro, e que é uma das quatro artistas que estão participando desta exposição que está sendo aberta hoje, dia 26, terça-feira, aqui na Simões Assis Galeria de Arte. Elizabeth, ao lado dos seus colegas, está expondo aqui. É a sua primeira vez aqui na galeria, você pessoalmente, mas os seus trabalhos não, né, Elizabeth? Sim, eu já tive a oportunidade de participar de uma coletiva com a curadoria do Marcos Lontra, mas infelizmente dessa outra vez eu não pude vir. Dessa vez temos uma coletiva com apenas quatro artistas e eu pude vir e conhecer a galeria. E qual a sua impressão da galeria? Ah, eu achei muito bacana a galeria, o Valdir tem um trabalho maravilhoso. E a exposição me surpreendeu, assim, a montagem está muito especial. São dípticos, trípticos e uma que você chama de... São blocos, como uma pintura no espaço. Todos eles são... A técnica é óleo sobre tela, né? Sim, é óleo sobre tela e óleo sobre linho. Você direcionou o seu talento para a pintura e não para a música, como talvez seu pai gostaria, não sei. Eu gosto muito de música, mas... para ouvir, adoro, mas o meu... talento, aquilo que eu pude me dedicar foi a pintura, o desenho, as artes plásticas. Você começou a pintar em mais ou menos em 1980? Em 82 eu participei da primeira coletiva e desde então tenho feito isso. Agora você está aqui nas suas mãos com o livro Elizabeth Jobim, que é um livro que você também está lançando hoje aqui na exposição. Sim, é um livro da editora Kozak Naif, com texto de Paulo Venâncio Filho, uma entrevista de Thaís Palhares. E nós estamos aproveitando essa oportunidade para quem quiser ter acesso ao livro. Estava vendo aqui no catálogo da exposição o texto do Felipe Scovino, que é o curador da exposição. Ele diz que os seus trabalhos, eles remetem assim a uma dimensão arquitetônica, né? Como se você estivesse... adentrando enfim, você estivesse olhando para dimensões arquitetônicas. Sim, eu acho que esse trabalho, ele se relaciona com a arquitetura de algumas maneiras. Uma delas, assim, por exemplo, os blocos, eles próprios podem lembrar a forma de colunas. Outros trabalhos podem
trazer à memória a experiência de portas, janelas, situações arquitetônicas. E desde algum tempo, o meu trabalho sempre ele funciona também no espaço de uma maneira que dialoga muito com a arquitetura e muitos dos trabalhos são instalações também. E hoje as suas obras estão expostas onde? No momento eu estou com uma exposição na Galeria Raquel Arnaud, em São Paulo. E tenho obras em alguns museus, como a Pinacoteca e o Museu de Arte Moderna do Rio de Janeiro e algumas coleções. Esta é Elizabeth Jobim, filha do maestro Tom Jobim, uma das artistas que participam desta exposição aqui na Simões de Assis Galeria de Arte, ao lado de mais... Vocês são em quatro no total, né? Somos quatro, é Daniel Feingold, Gabriela Machado e Célia Ovaldo. Parabéns, prazer em conhecê-la. Muito obrigada, adorei conhecer você. Aqui com a Gabriela Machado, outra artista que participa dessa exposição coletiva aqui na Simões de Assis Galeria de Arte, ao lado de três colegas seus, Elizabeth Jobim, Daniel Feingold e a Célia Ovaldo. A Gabriela Machado é uma artista catarinense, mas que vive no Rio de Janeiro e é a autora desses trabalhos aqui super coloridos. Aliás, uma bem diferente dos demais, com uma característica, você abusa das cores, né, Gabriela? Eu não tenho medo das cores, realmente. A cor, para mim, ela vem como luz, como espaço. E a ideia dessas pinturas é que a cor saia para o espaço e que a forma vire luz. Essa harmonia se dá pela junção dessas áreas de cor que eu deixo elas fluírem por elas mesmas, quer dizer, no estado líquido, né, quando eu pinto o plano bidimensional, quer dizer, eu deixo que elas entrem uma na outra. Então elas criam uma união pelo estado líquido da pintura mesmo, pelo material, né? Agora, a gente olhando qualquer um desses trabalhos que estão aqui, né, vamos até dar uma volta aqui, ó. Aqui tem dois, né, grandes, de grandes dimensões, como aqueles lá também, mas tem alguns pequenos ali. Mas você olhando assim, aparentemente você faz uma coisa, essa mistura, sem muita, digamos assim... mas elas acabam tendo uma eu volto a dizer, uma harmonia, né? Uhum. Eu não trabalho com um projeto a priori. É como se eu atacasse a pintura. Eu vou com uma energia... para entender essa escala, e o trabalho vem para mim. Então, assim, claro que eu tenho um entendimento de cor, de pintura, de tempo de trabalho, e eu não tenho medo de atacar. Então, é um exercício do fazer que me interessa. Mas essa inspiração, ela brota na hora ou é já uma coisa pré-concebida? Não, é um trabalho que vem vindo. É todo o meu estar no meu espaço de trabalho, no meu ateliê. É tudo que está em volta de mim, é a observação das formas, são as plantas, são as áreas que eu escolho para olhar. Então, tem todo um processo de treinamento, de esquentar para entender a forma. Mas no ato de fazer, eu não tenho um projeto a priori, eu ataco mesmo, assim. E você já havia exposto aqui antes, na Simões de Assis? Não, é a primeira vez. E logo com um time bom, né? Então, porque nós somos colegas de uma mesma geração, né? E há muito tempo que a gente se conhece e já expusemos juntos em outras situações. E esse é um projeto da gente se juntar e mostrar as pinturas de grande formato juntos. Nossa. E que foi uma coisa muito legal, essa surpresa da gente ver que, apesar dos trabalhos terem grandes diferenças, eles têm uma conversa. Por onde dialogam, por essa falta de limite do espaço. Todos nós trazemos a pintura para fora do chassi.
Gabriela, deixa eu te fazer uma pergunta. Qual é, na sua opinião, hoje, nesse momento conturbado que a gente está vivendo, não só no Brasil, mas no mundo, qual é o papel da arte? O papel da arte é... A arte, ela sempre... Ela traz uma leitura do mundo, só que essa leitura só vai ser vista lá na frente, né? Então, no momento, o papel da arte é... Os artistas que estão aí, que estão absorvendo esse momento que a gente está vivendo, lá na frente, isso vai aparecer em arte. Você também é escultora, né? Eu sou escultora também, há 3 anos. É. E nas esculturas você também abusa das cores? Não, nas esculturas são esculturas de porcelana, que não tem muita cor, porque a porcelana, a gente não consegue ter uma cor dessas, né? Mas tem muito a massa pictórica da pintura, o gesto. É um trabalho muito barrocão, assim, muito... E eu deixo vir também, é um trabalho também muito sem projeto. Eu deixo, quando eu vou fazer, eu deixo o material me mostrar o que ele pode ser construído, né? E eu vou fazer uma exposição agora, dia 21 de maio, no MAN do Rio de Janeiro, mostrando só a produção de escultura de 3 anos. Certo. Parabéns, prazer em conhecê-la e parabéns pelos seus trabalhos. Tá bom, obrigada e prazer também. Estou aqui com o Daniel Feingold, que é outro artista que participa dessa mostra. Aliás, é o único homem que participa aqui ao lado da Célia Ovaldo, da Elizabeth Jobim e da Gabriela Machado. Daniel também é um artista que mora no Rio de Janeiro. É a sua primeira vez aqui na Simões de Assis? É, primeira vez na Simões de Assis. É. E aí você está participando aqui ao lado das suas colegas, né, da Elizabeth, da Célia e da Gabriela. E como é que está sendo essa experiência para vocês com essa exposição? Não é a primeira, porque a gente já mostrou, quer dizer, não a Célia, mas a Gabriela e a Beth, a gente já teve outras ocasiões que a gente teve mostras assim juntos. A Célia, acho que é a primeira vez, se eu não me engano. Mas está sendo ótimo, assim, vamos dizer assim, nesse sentido mais da coisa amiga, né? Mas assim, tem uma razão quase conceitual que une a gente, assim, de respeito ao trabalho, né? Que acho que é a questão da escala, né? A questão da expansão do trabalho na superfície bidimensional da tela. Isso é uma coisa muito importante, porque acho que do meio dos anos 80 até para o início dos anos 90, eu acho que isso se fortaleceu muito assim, no Brasil, com uma geração nova que vinha, de uma certa forma, pós-golpe militar. Né? Então, a gente, de uma certa maneira, a gente se sentiu livre de uma obrigação política contestatória, entendeu? Não que a gente não tivesse, pelo menos que eu não tenha, assim, a minha visão política dos fatos, etc., e a minha opção também, mas que, vamos dizer assim, com relação ao trabalho, com relação à obra, com relação à criação, esse momento veio com uma respiração nova, né? Com uma respiração muito voltada para a atitude da pintura em si, né? Sabe? Do ataque à superfície da tela. O Valdir Simões, ele pensou nisso ao nos unir aqui. Não é só uma união assim, por conta de artistas daqui, de lá ou de cá. E eu acho que esse momento é super importante, porque mais de 20 anos após esse primeiro encontro desses artistas no campo do fazer artístico, a gente pode se apresentar aqui em Curitiba, numa galeria extraordinária, onde esses 4 artistas integram esse trabalho de uma forma extremamente elegante, né? e potente, assim, vamos dizer assim, conceitualmente, né? Tudo isso, apesar dos resultados de hoje, sabe, coexiste com uma força muito, estética muito, muito interessante, né? E o que a gente pode ver na exposição é isso, né? Assim, eu tenho uma pesquisa muito dirigida a um certo plano cromático estruturado em cima de uma
vamos dizer assim, de uma metageometria. Quer dizer, isso não é uma geometria exata, né? Isso é uma situação pós ou além de uma certa geometria, mas que funciona como estruturação, como base conceitual para que planos cromáticos venham a se intercalar e se interrelacionar com tudo isso, com esse fazer, né? Bom, eu acho que é mais ou menos isso, né? Tá certo. Daniel, parabéns pelo seu trabalho. Eu não vou nem te perguntar mais, porque eu acho que você resumiu de forma muito catedrática, né? Esse seu trabalho e o trabalho dos seus colegas aqui dessa exposição na Simões de Assis Galeria de Arte. Parabéns e prazer em conhecê-lo. Prazer também. Muito obrigado e isso aí. Vamos voltar. Olha, fechando o ciclo de artistas que participam desta exposição, a Célia Ovaldo, que é a única paulistana aqui do grupo, né? Todos os demais são do Rio de Janeiro, a Célia é a única de São Paulo e paulistana. Célia, o seu trabalho, ele chama a atenção aqui, ele se difere, porque todos os outros, né? Os do Daniel, o da Elizabeth, o da Gabriela, são trabalhos que a cor chama muita atenção. Aqui no seu caso, eles são todos trabalhos monocromáticos em preto, né? É isso mesmo. E que eu não estou tratando de nada que diga respeito à cor. Cor, no meu caso, é um adjetivo. E, para mim, o meu trabalho é um substantivo. Então, assim, o preto, ele quer mostrar um gesto, a energia do meu gesto. Então, a cor seria uma distração do que eu quero mostrar com ele. Então, por isso, tenho feito sempre em preto. O que é que você quer mostrar? A energia do gesto, como eu falei, e de maneiras diferentes que eu vou encontrando em cada quadro, em cada fase, em cada época. Como é que se chamam esses seus trabalhos? Eles não têm nome, nunca tiveram. Meus trabalhos nunca tiveram nomes. Também por isso, porque eu acho que dar um nome seria ainda começar a sugerir coisas. E eu não quero sugerir coisas, eu quero mostrar aquilo que está aqui. Então, eles são sem título, como eu digo. Todos eles sem título, né? Mas eles têm, assim, uma pegada um pouco, digamos assim, nervosa. Não sei se essa é a palavra certa, mas... Bom, eu não sei o que você quer dizer com nervoso aqui. Você está querendo dizer dessas... Sim, dessa, principalmente aquele trabalho ali ao fundo, né? O meio dele, né? A parte central ali. Parece que, eu fico imaginando você pintando aquilo, parece que com uma certa gana, sei lá. Mas não é tanto assim, porque pintar um quadro daquele tamanho é uma coisa, é um trabalho físico muito forte, muito grande. Então, não dá para eu fazer com essa gana toda, porque eu faço no chão com a vassoura. Ah, com uma vassoura? É. Por isso aquele efeito, então, de varredura mesmo. É varredura mesmo. Se você for notar ali, a pincelada tem essa largura, mais ou menos. Uhum. Ali dá para distinguir diferentes pinceladas. Eu não tenho pincel desse tamanho, então eu passei a usar vassoura. E no final das contas é o que tem me servido, porque a vassoura é mais grossa do que um pincel, então ela permite que apareçam essas texturas. É a vassoura e essa parte lisa, que eu vou mostrar nesse quadro, mas em todos eles, é com rodo, porque eu espalho a tinta com a vassoura e depois eu venho com rodo e puxo a tinta, arrasto a tinta. Então
você usa dois instrumentos assim absolutamente prosaicos, um rodo e uma vassoura. Domésticos. Mas, enfim, não é essa a intenção de ser uma coisa doméstica, não sei o quê. Mas são os instrumentos que eu encontrei. Mas você também é um artista que usa os instrumentos, digamos assim, próprios para um artista plástico, pincel e... Não, então, no lugar do pincel, a vassoura. No lugar da espátula, o rodo. Agora, eu uso tinta óleo como tinta óleo artística. Então, aliás, poucas vezes eu falo que eu uso vassoura, porque é um pincel, uma pincelada. Mas que bom que você revelou aqui, então. Olha, parabéns pelo seu trabalho, assim como pelo trabalho aqui dos seus colegas, né? Todos eles. Eu acho que essa é uma exposição como há tempos que a gente não vê aqui na Simões de Assis. Parabéns, prazer em conhecê-la. Obrigada, muito prazer também. Aqui com o Valdir Simões de Assis, Marchand aqui da Simões de Assis Galeria de Arte, o Felipe Scovino, que é o curador dessa exposição. Felipe, eu vi que você fez uma visita guiada aqui pela exposição no começo aqui da mostra, né? Em que você explicou para o público presente a técnica, enfim, o trabalho de cada artista. Exatamente, isso já virou uma tradição aqui na Simões de Assis, né? Na noite do vernissage ser feita uma visita guiada, esse intuito também de aproximar o público dos artistas, a presença dos artistas na mostra, né? Essa possibilidade das pessoas perguntarem, tirarem suas dúvidas, fazerem comentários, né? E ter uma aproximação assim, muito livre e direta entre o público que frequenta a galeria, que tem interesse em arte, que não só busca, né, a compra dos trabalhos, mas que quer ter esse contato mais próximo do artista. Ok. Agora, esses artistas, Valdir, você já trabalha com eles ou é a primeira vez que eles estão expondo que você passa a trabalhar com eles? Na verdade, a Célia Ovaldo já era uma artista que fazia parte do elenco da galeria e a Elizabeth Jobim já havia participado de uma mostra coletiva a questão de uns 4, 5 anos atrás, e com ela eu mantia já um contato mais próximo e mantendo obras em acervo. Mas é a primeira participação na galeria do Daniel Feingold e da Gabriela Machado, e que gostaram muito de terem vindo a Curitiba e estão incorporadas agora ao nosso elenco de artistas também, né? Felipe, esse não é o primeiro trabalho que você realiza aqui em Curitiba, né? Não, já fiz alguns outros trabalhos aqui na galeria, exposições do Gonçalo Ivo, do Zé Bechara, exposições coletivas, né? Já uma parceria feita com a galeria. Fiz também uma curadoria, que foi a exposição do Abraham Palatnik, um dos mais importantes artistas do país, que também é representado pela Simões de Assis, no MON, no Museu Oscar Niemeyer, há 2 anos. Então, Curitiba, sem dúvida nenhuma, é uma cidade que tem uma importância grande para o circuito das artes plásticas no Brasil. Acho que a galeria, os diversos museus, né, que fazem parte do circuito cultural curitibano, fortalecem a ideia de que Curitiba não só exibe arte contemporânea ou arte brasileira da mais alta qualidade, mas também é um celeiro de grandes artistas. Sem dúvida. Parabéns pelo seu trabalho, parabéns aqui pela curadoria da exposição. Valdir, parabéns mais uma vez. Né? Você que está sempre promovendo essas grandes exposições. É, exato. A gente tem essa função, a galeria também tem uma função cultural, né? Ela tem, além da questão da comercialização da obra de arte, é importante transferir conhecimento, e o trabalho de um curador presente numa mostra, explicando de uma certa forma o desenvolver da obra desses artistas, você leva cultura, leva conhecimento, e sempre foi um pouco da nossa preocupação, né? Então, desde quando criamos a editora, que nós temos uma editora própria para desenvolver livros de arte, os catálogos,
a gente vê isso um instrumento de apresentação, de informação e divulgação da obra do artista. Né? Meus parabéns. Obrigado. Um dia, um cara lá da Califórnia inovou criando um treino que misturava força com resistência, o Cross Training. Assim como ele, a Renault também gosta de inovar. Por isso, uniu o melhor da picape com o melhor do SUV, inaugurando uma nova categoria de carro. Renault Duster Oroch, uma verdadeira picape quatro portas, com espaço para cinco pessoas, ou cinco Cross Trainers. Renault Duster Oroch, picape your life. Atendimento exclusivo e personalizado na nossa nova loja virtual. Acesse www.medalhãopersa.com.br. Eternos diamantes, belíssimas safiras. Sua mãe merece o que há de melhor, não é mesmo? Por isso, mais uma vez, o Medalhão Persa traz a inovação até você. Acesse agora mesmo medalhãopersa.com.br. Lá você conversa em tempo real com as atendentes, tira suas dúvidas e até recebe algumas dicas para o presente da sua mãe. Esse atendimento é único e totalmente direcionado a você. Medalhão Persa, para você, o melhor do mundo. Atendimento exclusivo e personalizado na nossa nova loja virtual. Acesse www.medalhãopersa.com.br. Esse aqui é um anel bonito que vai deixar você ainda mais linda, encantadora. Esse colar é maravilhoso, fica bem com qualquer visual, com qualquer roupa. Já esse brinco, perfeito com o seu colar, com a sua pulseira. O que você vê na televisão também encontra no site. Perdeu a apresentação de alguma joia? Acesse medalhãopersa.com.br. Lá você pode conversar, tirar suas dúvidas e pedir dicas para as nossas atendentes. Tudo isso em tempo real. Medalhão Persa, para você, o melhor do mundo. O Jet Set esteve presente nesta semana ao coquetel de comemoração do terceiro ano da Casa da Polônia, comandada pelo casal Valéria e Christopher Deston. Os convidados conheceram os últimos lançamentos em peças de cristal produzidas no leste europeu. A nossa câmera registrou o evento para vocês na última quarta-feira, dia 4. Confiram. Hoje na Casa da Polônia, nós temos três vitrines assinadas pelos profissionais, dos melhores profissionais de Curitiba. Uma das vitrines foi assinada pelo Luiz Maganiotto e Daniel Casagrande. A segunda vitrine foi assinada pelo Gislaine Bezerra Torinho. E a terceira vitrine pelo Cristiane Maciel e Sônia Lustino.
Os profissionais mostraram para o nosso público a beleza dos nossos lustres, nossas porcelanas, montando um ambiente belíssimo que podem ser conferidos na nossa loja. Hoje trabalhamos com móveis marchetados, feitos pela fábrica Micusca, única fábrica que faz móveis marchetados em Curitiba e distribui no Brasil todos. Além das móveis dessa fábrica, na nossa loja temos a exposição das móveis do nosso parceiro, que é Artefato, que forneceu os móveis para o ambiente do Luiz e Daniel. Para atender todo o público, e é como o nome Casa da Polônia, e Polônia tem tradição na produção das vodkas, oferecemos para o nosso público também umas vodkas saborizadas, como feita de cereja e feita de ervas polonesas. Somos o único distribuidor do Brasil tendo essa bebida alcoólica na nossa loja. Trabalhamos também com os profissionais arquitetos. Somos associados a Ponto de Apoio e temos toda a estrutura e toda a preparação para atender profissional na nossa loja. O conceito da vitrine baseia-se na inserção dessa peça de cristal, que é uma peça maravilhosa, de 1,80 de diâmetro por 1,20 de altura aproximadamente, tentando colocá-la como se fosse um hall ou um lounge, né? Então a gente simulou aqui algumas peças de mobiliário, tapete, um papel de parede para simular. Ela pode ser utilizada tanto em um hall de entrada, de uma residência, de um edifício, como de um hotel, enfim, num lobby de hotel. Ela se encaixa em todos esses ambientes maiores, grandiosos, porque é uma peça de extremo luxo, uma peça requintada e uma peça atemporal. A Casa da Polônia tem um mix de produtos, tanto na parte da especialidade da Casa da Polônia, que são os lustres de cristais, né? E, além disso, nós temos uma variedade na parte de porcelanas também, que são porcelanas polonesas, claro, e alguns vasos de cristais, todos lapidados à mão, inclusive uma coleção exclusiva feita com cristais Swarovski. As taças também são peças belíssimas, tanto a parte das taças de champanhe quanto as taças de martini, enfim, uma coleção completa. E no que diz respeito aos lustres, né, toda a produção na República Tcheca, esse lustre especial trazido para nós é uma das empresas parceiras da Swarovski. Então todos os cristais são cristais com lapidação Swarovski, e a sua nitidez, a sua clareza de cristal de primeira linha da Swarovski também, tá? Da Elite Boheme, que é uma empresa parceira, é um braço do grupo Swarovski. Então a gente trouxe esse lustre para cá, exclusivo para a loja. Então são peças únicas que compõem todo o espaço aqui da vitrine. E é muito bacana quando você tem um produto e você pode trabalhar com produtos que são de ponta, são produtos exclusivos. Então isso também enriquece os nossos projetos. Diversão em família. Esse aqui é um anel bonito que vai deixar você ainda mais linda, encantadora.
Esse colar é maravilhoso, fica bem com qualquer visual, com qualquer roupa. Já esse brinco, perfeito com o seu colar, com a sua pulseira. O que você vê na televisão também encontra no site. Perdeu a apresentação de alguma joia? Acesse medalhãopersa.com.br. Lá você pode conversar, tirar suas dúvidas e pedir dicas para as nossas atendentes. Tudo isso em tempo real. Medalhão Persa, para você, o melhor do mundo. O Jet 7 faz um rápido intervalo e já mostra o elegante badalado coquetel na Bazar Fashion com a participação da estilista lagoana Marta Medeiros, que veio apresentar sua coleção de vestidos de festa e de noiva em renda. Vale a pena conferir. A gente volta em instantes. Jet 7. Oferecimento Bourbon Hotéis e Resorts. O jeito brasileiro de hospedar. Nova Renault Duster Oroch. Pick up your life. Atendimento exclusivo e personalizado na nossa nova loja virtual. Acesse www.medalhãopersa.com.br. Puro luxo brasileiro. Luxo que está encantando, inclusive, celebridades internacionais do cinema. Eu estou falando dos belíssimos vestidos em renda para festas e casamentos da estilista lagoana Marta Medeiros, que esteve em Curitiba na última quinta-feira, dia 5, para participar do elegante e badalado coquetel da Bazar Fashion em homenagem às mães. Confiram. Da coleção Festa da estilista Marta Medeiros, que é minha amiga Vanira Adame, caçadorense, veio de, embora mora em Caçador, mas você veio de Florianópolis, né? Eu moro em Caçador, mas agora esta semana estou vindo de Florianópolis, fui escapar do frio, um pouquinho de Caçador, estou em Floripa. E está aqui com a Isabela, uma dos seus três netos, né? É uma neta e dois netos. Dois netos. Tem o Pedro Henrique e José Vitor, que são gêmeos, e a Isabela, três netos. E é com eles que você posou aqui no ensaio do Davi, né? Foi. O ensaio do fotógrafo Davi, eles promoveram a festa das mães e eu fui convidada para tirar fotografia com eles. A avó é mãe duas vezes, né? Então, foi um prazer. Vim tirar as fotos aqui e os eventos dessas meninas aqui do Bazar sempre é um sucesso, né? E Isabela, você está lá, né, ao lado da sua avó, que é essa avó elegante, bonita,
jovial aqui, né? Como é que foi fazer esse ensaio? Foi bem legal, uma experiência bem legal. Uhum, gostei bastante do resultado. Você e os seus primos, né? O José Vitor e o Pedro Henrique. Isso. Você já tinha posado assim? Já tinha vindo aqui na Bazar ou é a sua estreia aqui? Já tinha vindo, mas nunca tinha posado. É. Tá debutando. Tá debutando. Legal. E, aliás, ano que vem você vai debutar? Aqui em Curitiba? Em Curitiba. Uhum. Teremos festa ano que vem? Com certeza, com certeza. É uma data que não dá para passar despercebida, né? 15 anos, debute. Para menina moça, isso marca muito na vida, né? Então, vamos debutar e vamos fazer a festinha de 15 anos. É isso aí, festejar a vida, né? Agora, Vaneira, você é uma mulher, né? Eu sei que você está aqui, você é muito amiga da Norma Camargo. A Norma é uma das responsáveis aqui por uma das joalherias aqui da Bazar, pela Grift, né? Hoje está aqui com o Cacá, enfim, você sempre marca a presença aqui na Bazar, nos eventos, né? Quando posso, venho. Faço questão de vim para os eventos de Norma, da Andréia, da Márcia. Procuro estar presente aqui. A Norma é uma pessoa muito dinâmica, né? Os eventos dela sempre é com sucesso. E ela acabou de ser operada, mas com força total, com todas as atividades e alegria de viver. E só rapidamente aqui a tua opinião e a da Isabela também, né? São duas gerações aqui com uma boa distância. Qual é a opinião, o que vocês acharam dos modelos da Marta Medeiros? A Marta Medeiros, na moda, é uma referência especial. Ela faz os trabalhos maravilhosos com rendas. E eu tenho, já adquiri dois vestidos dela. Não agora, já tenho há tempo. E são vestidos que não saem fora de época e pelo trabalho, sempre será o trabalho de Marta Medeiros. Obrigado, né? E até a próxima festa aqui na Bazar. Com certeza, com certeza. Tudo de bom para você e sucesso. Já que essa é uma festa de Dia das Mães, estamos aqui na véspera do Dia das Mães, eu converso aqui com duas jovens mães, já são mães e futuras mães, né? E ambas Paulas, a Paula Delara Abau e a Paula Borcati, né? Ambas grávidas. Você está de quantos meses, Paula? Eu estou de 5 e meio. 5 e meio. Do terceiro filho. Um menino agora. E você de... Entrando no oitavo mês, e agora do menino também, meu segundo filho. Eu tenho uma filha já. Uhum. Mas não parece que está de 8 meses essa barriga. Está escondidinho aqui. Tá, mas está aqui, está crescendo bem. Ambas mães muito fashion. Ah, é. A gente tenta se cuidar, né? É importante. E tenta ficar na moda, é difícil. Mas, enfim, a gente vai tentando organizar para ficar mãe fashion mesmo, não ficar muito aquele negócio de... Aquelas mães de antigamente, enfim. E... Como é que é o guarda-roupa de uma mãe grávida já prestes a ter o filho? É, mas começa a restringir, né? Então a gente vai buscar opções aí na moda que tem. Eu acho que hoje a moda está muito solta, muito tranquila. Então dá para se vestir bem, se quiser. Paula, você é advogada, né? Sou advogada. Agora do lar, assim. Então eu parei porque eu estou com duas meninas e estou cuidando agora. Estou na terceira gravidez, então por enquanto cuidando das crianças. E você, Paula? Eu também, eu sou empresária, mas agora eu também estou do lar, cuidando da minha filha Valentina, que vai fazer 2 anos, e agora do Douglas Neto, que vai nascer daqui 2 meses. E agora tem que, né, tem que ter tempo para cuidar até eles ficarem um pouquinho maiores, então, e dois ainda, e ela que já tem, vai ser o terceiro. Então não sobra muito tempo para muita coisa também. E vocês duas também estão participando aqui do ensaio fotográfico, né? Isso, a gente fez umas fotos aqui para Bazar, ficaram lindas, eu acho que vai ser uma super recordação. E eu fiz com a minha mãe e com as minhas duas filhas, uma de 5 e uma de 8. Como é que elas se chamam? A Gabriela e a Eduarda. E ficaram lindas as fotos, acho que isso a gente vai poder guardar, vai ser um momento bacana aí pro Dia das Mães. E você fez com quem a foto? Eu fiz com a Valentina, minha filha também. E acho que é uma boa recordação pra gente ter para daqui uns anos ver. Um momento legal, a minha irmã participou também com o filho dela, com o Lucas. E foi uma experiência bem legal. Até amanhã eu vou ligar pro fotógrafo, pegar mais umas fotos com ele pra fazer um albinho e guardar
para a gente olhar daqui a um tempo. E sobre esses modelos aqui da Marta, da Marta Medeiros? Nossa, todos lindos, as cores lindas, a renda, o caimento, todos vestidos lindos, tanto de noiva quanto de festa. Todos muito bonitos, vale a pena dar uma olhada. Vocês, como curitibanas que são, né, acham que esses vestidos de renda aqui para Curitiba são caem bem no gosto da curitibana? Acho que sim, eles são chiquérrimos, na minha opinião. E acho que eles têm a manga rendada, então, para um dia mais de frio dá para usar também. Eu gostei muito, coisa mais linda. É um sonho o vestido. Lindos. Olha só, hoje é uma tarde especial aqui na Bazar Fashion, uma das muitas tardes especiais que a Bazar realiza durante todo o ano, porque hoje está recebendo ninguém menos, ninguém mais do que a estilista Marta Medeiros, que é alagoana. A Marta que está apresentando aqui os seus vestidos de festa, vestidos de renda, mas da linha festa. Alguns deles estão aqui, são todos vestidos. Esses são vestidos de noiva, Marta? São vestidos que a gente está mostrando um novo luxo. Hoje as pessoas querem muito casar numa fazenda, casar à beira-mar. Eu acho que a nossa moda tem muito mais a ver com ser do que com ter. Então, antigamente, as famílias, só os nobres casavam. E as famílias mostravam poder aquisitivo através do vestido. Então, quanto maior a cauda, maior o poder aquisitivo. Hoje eu acho que é o inverso. Hoje o luxo está em ter uma peça onde a renda foi feita só para você usar isso com uma boa joia, um bom brilhante e talvez até casar descalça na beira do mar. Legal. Por isso, então, essa apresentação aqui na Bazar, né? Porque a Bazar reúne todos esses objetos de desejo das mulheres, né? Verdade. E a mulher curitibana é muito especial, né? Não sei como é que tem tanta mulher bonita num lugar só como tem em Curitiba. É incrível, viu? Começando pelas modelos aqui, né? Lindas, né? A loja, os modelos, tudo, enfim. Márcia, você, né, a Bazar, você, né, Andréia e Solange, já trabalham com os vestidos da Marta há muito tempo, né? Há 5 anos nós nos conhecemos em São Paulo, né, quando a Marta já era um sucesso, mas não era esse sucesso internacional que ela é hoje, mas ela se tornou uma grande amiga nossa e, né, a gente sempre revendeu os vestidos dela, fizemos já um evento com ela aqui que foi um sucesso. Há quase 5 anos atrás, né? E, né, durante esse tempo a gente sempre tem mantido as coleções aqui, mas não com essa riqueza que ela trouxe hoje, né? Com essa quantidade de vestidos de todos os tamanhos, de todas as cores, né? Um presente para as clientes aqui de Curitiba ter um avant premier dos vestidos que ela está levando para a abertura dela em Los Angeles. Já vamos falar disso. A Marta, os vestidos fizeram tanto sucesso que você praticamente não saiu do provador, né? Você nem curtiu direito a festa. Digamos que a festa foi no provador. Mas isso é gostoso, né? É sinal que elas gostaram das roupas. E a gente fica muito feliz. Feliz em estar numa das lojas mais bonitas do Brasil, né? Com essa curadoria de extremo bom gosto. E fazer parte disso pra gente é um privilégio. Ô, Marta, essas rendas aí são lá de Alagoas? Alagoas, Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte, no Ceará e no Morro da Mariana, no Piauí. Aqui a gente está apresentando, com exceção do último vestido, todos os outros são de renda feito à mão. Tem vestido aqui que leva mais do que 25 tipos de rendas brasileiras feitas à mão. É tudo renda brasileira, então? Tudo renda brasileira. As rendeiras são todas lá do Nordeste? São todas do Nordeste. A gente acredita que a gente vai mostrar ao mundo o verdadeiro luxo brasileiro. Esse é o verdadeiro luxo. Falando em mostrar ao mundo, é o que você está fazendo agora, né? Você está vestindo aí algumas celebridades hollywoodianas, né? A gente está vestindo. A gente vestiu a Beyoncé, a Sofia Vergara, com 7 vestidos, incluindo um que ela usou no dia do casamento. Agora a gente está fazendo Jessica Alba e estamos preparando um para Jennifer Lopes, também já encomenda. E como é que essas mulheres descobriram você, as suas rendas? Na verdade, a Sofia... Ela me seguia 3 anos no Instagram e eu não sabia, infelizmente, nem quem ela era. Mas, assim, eu fiquei muito feliz porque eu me apaixonei por ela. Ela nos levou para Los Angeles e nos apresentou a muita gente bacana. Ela realmente é uma embaixatriz da nossa marca em Los Angeles e por isso a gente está abrindo loja lá. Pois é, e agora isso fez com que você
abrisse uma loja lá. Você vai abrir agora, né? Vai inaugurar quando? A gente vai ter o Soft Open, dia 15 de junho, e a gente vai ter uma grande festa em setembro. Da Bazar para Los Angeles, né, Márcia? Com certeza, nós temos que estar lá, Marta, por favor. Naquela suíte maravilhosa que a Sofia Vergara preparou para você. Na suíte de uma linda mulher. Eu achei o máximo, nunca tinha me sentido. E nós consertamos todos os vestidos dela na suíte. Então eu falo que eu me senti a Julia Roberts. Não, eu acho que ela não passou a noite costurando renda e nem prendendo botão. Na suíte do... Onde foi gravado o filme? É, eu passei a noite lá, mas me senti da própria Julia Roberts, mesmo que costurando. Aqui em Curitiba você está só aqui na Bazar? É, nós só temos hoje 10 pontos no Brasil e não pretendemos aumentar. Nós tínhamos mais, reduzimos aos melhores, ficamos com 10 pontos e agora o foco nosso é o internacional. Márcia, e as mulheres, né, que vocês já vestem aqui com diversas grifes, marcas, enfim, mas a Marta, as mulheres têm uma queda especial aqui pelas roupas da Marta. É, na verdade, a Marta veste todas as mulheres. Ela veste a debutante, né, e ela veste a vó da noiva, entendeu? E com a mesma bossa, com a mesma... graça, com a mesma sensualidade, entendeu? Nas devidas proporções. Hoje veio uma cliente nossa que falou, eu tô tão feliz porque eu encontrei o vestido dos meus sonhos. Ela é um tamanho maior, né? E ela se sentiu, assim, a mulher mais linda do mundo, porque ela simplesmente fechou o zíper e o vestido ficou impecável nela. E isso são poucas pessoas que conseguem fazer. Porque normalmente os tamanhos grandes, às vezes, têm uma tendência a ser uma roupa mais senhoril. E a Marta consegue deixar uma mulher maior, sexy, bonita e jovem. Vocês fizeram uma homenagem bacana aqui com as crianças aqui, os adolescentes do Espaço Vida e Música, né? Que é um grupo musical que se apresentou aqui em homenagem às mães e que é um projeto aqui que tem como madrinha a Rosângela Rosa e Silva. Isso, a Rosângela me apresentou esse projeto e eu fiquei realmente encantada em saber que eram crianças carentes e que são treinadas, né? Sabe, as pessoas assim que se doam, isso me encanta e me emociona muito. Parabéns, então, e parabéns, Marta, né, pelo sucesso aqui que as suas roupas estão fazendo. Muito obrigada, e obrigada por ter vindo nos prestigiar. Não ia deixar de estar aqui hoje com você. Parabéns por esse sucesso internacional aí também. Muito obrigada. Torçam por mim. Torça por nós também, né? E nós queremos estar lá em Los Angeles com você, se Deus quiser. Se vai ao longe. Eu digo pra você, é preparado que se vai mais longe. E a melhor preparação, com a mesma qualidade de ensino das melhores escolas europeias, você encontra no Centro Europeu. Só o Centro Europeu traz o que há de melhor no mundo para que você possa viver e conquistar tudo que o mundo tem de melhor. Cursos de profissões e idiomas Centro Europeu. O melhor do mundo ao seu alcance. Esse aqui é um anel bonito que vai deixar você ainda mais linda, encantadora. Esse colar é maravilhoso, fica bem com qualquer visual, com qualquer roupa. Já esse brinco, perfeito com o seu colar, com a sua pulseira. O que você vê na televisão também encontra no site. Perdeu a apresentação de alguma joia? Acesse medalhãopersa.com.br. Lá você pode conversar, tirar suas dúvidas e pedir dicas para as nossas atendentes. Tudo isso em tempo real. Medalhão Persa, para você, o melhor do mundo.
O Jet 7 de hoje está terminando. A gente volta no próximo sábado com outros eventos, entre eles o lançamento do Queen Vitória, mais novo empreendimento da construtora Sanremo no Ecoville. Obrigado pela sua companhia, uma boa noite, feliz Dia das Mães e até sábado que vem, se Deus quiser. Jet 7, oferecimento Bourbon Hotéis e Resorts, o jeito brasileiro de hospedar. Nova Renault Duster Oroch, pick up your life. Atendimento exclusivo e personalizado na nossa nova loja virtual. Acesse www.medalhãopersa.com.br.